12h05, já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo com a ronda policial do programa da comunidade. Lembrando que você liga, participa, faz a sua denúncia. Enquanto isso, acompanha os últimos acontecimentos policiais aqui na tela do Agora. Amaral, a gente vai trazer informações da Polícia Civil. Eles fizeram um exame para verificar impressões digitais no veículo em que o médico Egídio Corrêa foi encontrado morto. O caso aconteceu no dia 1º de novembro e a gente vai mostrar agora. Coloca na tela. Os peritos realizaram buscas minuciosas no interior do veículo. Segundo a polícia, esta é uma fase importante das investigações e pode confirmar a participação dos suspeitos na morte do médico Egídio Corrêa Lira. Esta segunda perícia é bem específica. A polícia procura principalmente por impressões digitais que coloquem os dois suspeitos já identificados na cena do crime. Nós estamos em busca de material de impressão digital e a gente deu uma olhada lá, como vocês puderam observar. É possível também que a gente encontre algum material para exame de DNA. Ainda de acordo com o delegado em exercício da Homicídios, a polícia já tem um roteiro detalhado de como tudo aconteceu. O que motivou foi passional. O crime foi passional, certo? E os suspeitos, os executores já foram identificados, só que eles estão no interior do estado. Então, brevemente, nós estaremos diligenciando ao interior para tentar localizá-los. Egídio Corrêa, de 37 anos, foi assassinado há um mês no Armando Mendes, zona leste da capital, com 3 tiros no peito. Inicialmente, as investigações apontavam para um latrocínio, que é roubo seguido de morte. Mas novos elementos coletados durante as investigações e um vídeo de câmeras de segurança mudaram a linha lógica do crime e os suspeitos devem ser presos nos próximos dias. Esse vídeo foi divulgado à imprensa mais ou menos uns 15 dias depois do corpo do médico Egídio ter sido encontrado dentro do veículo. E a polícia justamente divulgou esse vídeo para tentar identificar quem eram as pessoas que haviam mantido esse contato horas antes do médico ser assassinado. Eu acho imprescindível que o que a polícia está fazendo agora, o que a perícia está fazendo agora, justamente coletando aquelas informações que, batendo com os exames que vão identificar ali a impressão digital, que é única, exclusiva para cada indivíduo, e ainda identificar por meio do exame de DNA se existe cabelo, existe pedaços de pele, qualquer uma dessas informações que associe realmente que aqueles indivíduos que foram identificados estiveram junto com o médico na hora em que ele foi morto e, portanto, seriam ali os autores desse homicídio, né, Amaral? Então, acho que a polícia está caminhando para o deslinde dessa questão aí. Já tem um mês hoje que está fazendo aí desde a morte ali do médico Egídio, e a gente espera que a polícia chegue realmente aos dois e que os apresente à imprensa. Amaral. É interessante porque no momento em que foi feita a primeira perícia no local do crime, lá no Armando Mendes, a gente tem inclusive imagens disso, se cogitou a possibilidade de ter sido um roubo seguido de morte. 30 dias depois, com o andamento das investigações e principalmente com a coleta de dados feita pelos investigadores da especializada em homicídios e sequestros, a gente chega a uma outra proposta da polícia para o crime, que coloca pessoas que conheciam o médico na cena do crime. Por isso, o delegado falou de crime passional, não trazendo outras informações para que não seja comprometido o andamento das investigações, já que se tem, por exemplo, já 2 suspeitos identificados e que podem ser presos nos próximos dias. Além, é claro, de uma terceira pessoa que ainda está sendo identificada e que seria o condutor do carro que aparece no vídeo. Portanto, a gente tem agora uma linha lógica de investigações que, por meio da perícia criminalística, que é o momento em que os papiloscopistas estão ali tirando as impressões digitais deixadas no veículo, a gente coloca isso como provas importantes dentro do inquérito policial e que podem levar para a cadeia as pessoas responsáveis por essa execução, uma execução a sangue frio. 12h10, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. A gente vai trazer notícias agora para você da Fofinha. A Fofinha é uma jovem de 19 anos que tinha esse apelido e você vai já ver por quê. Ela foi presa por porte ilegal de armas. Coloca na tela para mim.
Roseli Taina da Silva Frisa, de 19 anos, usava o nome de Rebeca Silva no Facebook. Foi na rede social que ela postou fotos se exibindo com armas. As postagens foram rapidamente compartilhadas e ela ficou conhecida como a fofinha das armas. Durante 20 dias, a polícia investigou a rotina de Roseli e hoje ela foi presa em casa no mutirão Zona Norte. No local não foram encontradas armas, mas havia munições de uso restrito e de espingarda. Essas armas eram vinculadas a duas pessoas distintas. Ela guardava, em geral, o primo dela, que é traficante, o Ricardo, que só esse ano já foi preso pelo menos umas 3 vezes. O Ricardo, ele utilizava ela como meio de guarnecer as armas de fogo. E a outra arma, que aparece também no Facebook, foi utilizada e apreendida recentemente numa ocasião de roubo. Ainda segundo a polícia, as pessoas que aparecem nas fotos com Roseli também vão ser ouvidas. Agora ela vai responder por porte ilegal de munições de uso restrito e vai ser encaminhada à cadeia pública. Minha gente, é acreditar que não existe lei. Ela acredita que ela está realmente no faroeste e pode andar ali com um coldre na cintura, com uma arma e fazendo pose no Facebook com revólver. Agora, não vem dizer que não sabe a existência do crime de porte ilegal de arma, porque ninguém pode alegar o desconhecimento da lei para cometer crime. A cabocla vai lá para o Facebook, né? Vai lá para o Facebook para fazer foto com arma de fogo na mão e acha que vai ficar por isso mesmo, e acha que todo mundo vai lá curtir, que o delegado ou que a polícia vai ver aquelas fotos ali e não vai investigar. Ah, fala sério, é pensar mesmo que não existe lei, é pensar que o mundo hoje em dia não tem mais delegado, não tem mais polícia, não tem mais investigador e que eu posso fazer o que eu quiser que vai ficar tudo bem. Acabou a coisa pra fofinha. A fofinha agora vai fazer uma dieta obrigada, porque vai presa e agora vai ter que fazer a dieta obrigada ali, viu, Amaral? Volta aquela imagem lá, diretor. Volta lá, Cristiano, por favor. Aquela outra imagem. Não, não é essa. É uma outra que tá ali do Facebook. É uma imagem bem bacana. E que o pessoal tava falando, inclusive. Tá aí, segura essa imagem pra mim. Marcela Asmar, você sabe que ela usava um nome falso no Facebook, né? Ela não era Roseli, lá era Rebeca, Rebeca Silva. Então, eu acho que nessa tentativa, exatamente, não ser identificada posteriormente. Mas ela era conhecida como fofinha. Agora, eu acho uma maldade. Coloca no geral essa imagem aí. 12 horas, 12 minutos, coloca no geral. Eu acho uma maldade. Ai, que delícia! Eu acho uma profunda maldade dizer que ela é a irmã do Shrek. Não é. Não parece. Ela é a Fiona, ela é não, a mulher não dele. É irmã do Shrek. Não é, não é a Fiona, não é a princesa não. Fiona. Estavam dizendo que ela é irmã do Shrek. E que vai participar, inclusive, das próximas gravações do seriado. Meu Jesus! Eu acho profundamente uma maldade falar isso da fofinha. A fofinha, infelizmente, agora vai responder por porte ilegal de munição de uso restrito, porque foram encontradas balas de calibre 9mm, que é de uso restrito. Agora, interessante a gente dizer que o ambiente em que ela vivia já era um ambiente de criminalidade. Ela guardava armas para traficantes perigosos. E para pessoas que logo depois utilizavam esse armamento para cometer crimes. Tanto é que uma das pistolas que aparece com ela lá na pose da foto foi utilizada em um crime recentemente e foi apreendida pela polícia. Tá aqui, a fofinha das armas presa depois de um trabalho de investigação para tirar de circulação quem se acha porque comete crime. Vamos em frente com o programa da comunidade. 12 horas, 14 minutos. Informações que vem do Nova Esperança, zona centro-oeste da capital. Um caso de estupro registrado e confirmado que o repórter Diego Cativo conta pra gente na tela do Agora 12 e 14. Solta aí, diretor. Pois é, o pedreiro Francisco Antônio da Silva, de 43 anos, foi preso em flagrante na tarde desta segunda-feira, depois de abusar sexualmente de uma menina de 7 anos. O pedreiro, que mora na mesma rua da casa da garota, chamou a menina para tomar um refrigerante na casa dele. Chegando na residência, ele passou a pegar nas partes íntimas da criança. A menina resistiu e em seguida saiu correndo para avisar a mãe, que acionou a polícia. A garota de 7 anos já passou por exames no Instituto Médico Legal que comprovaram o estupro. Depois de procedimentos cabíveis, Francisco vai ser encaminhado à cadeia pública. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, Diego. Cativa a importância de se observar a criança e principalmente não deixá-la com pessoas que a gente não conhece. Foi o que exatamente aconteceu, infelizmente, um pedreiro mais conhecido como monstro, que é capaz de agir com tamanha violência com uma criança de 6 anos, mas isso,
infelizmente, não acontece só na capital. Não, Amaral, em Parintins também aconteceu um caso muito parecido. Uma criança de 3 anos foi vítima também de estupro, uma barbaridade. E quem vai trazer as informações pra gente agora na tela do programa da comunidade é o repórter Tadeu de Souza, nosso correspondente. Tadeu. O mês de novembro em Parintins não foi dos melhores. Nós tivemos aí um homicídio e ontem, fechando o mês de novembro, uma notícia muito triste. Esta criança, de 3 anos de idade, foi estuprada na zona rural de Parintins. Na tela. O crime aconteceu na semana passada, mas somente ontem o Conselho Tutelar tomou conhecimento devido à distância da localidade e à ausência de barcos para a família chegar à sede da cidade e fazer a comunicação. A mãe da vítima contou como tudo aconteceu. A gente estava procurando ela e ela, porque tem uma menina lá em casa que trabalha com a gente. Aí ela saiu de lá, ela foi embora para casa dela, a menina. Aí deu falta da bebezinha, né, que ela não saía de casa. Aí quando foi, perguntei do padrasto dela se ela estava com ele, que ele tinha que ligar pro filho dele, né. Aí ele não foi, ela não tinha ido com ele. Aí de lá eu mandei a minha outra filhazinha procurar ela, não encontrou. Aí eu voltei para casa, aí passou acho que uns 2 minutos, ela apareceu lá. Aí eu perguntei para onde que ela estava, ela chegou lá em casa contando. Mamãe, a senhora sabe que o menino fez besteira comigo? Eu falei, o quê? E quando eu arriei a roupinha dela, aí, olha como tava, cheio de sangue. Aí eu sei, fiquei desesperada mesmo. Fiquei desesperada porque eu nunca tinha passado por isso e nunca tinha acontecido. A minha família, assim. A conselheira tutelar, Edna Garcia, disse quais as medidas que serão adotadas. Um fato lamentável, né, que aconteceu na própria comunidade da criança. E, infelizmente, é um adolescente, né, que cometeu esse crime. Infelizmente. Procedimentos agora. Bom, nós já trouxemos aqui para a delegacia, né, a criança vai ser ouvida agora juntamente com a mãe, até porque os pais do abusador estão ameaçando os pais da criança, inclusive já foram até na residência deles tentar agredi-los, né, fisicamente, com um pedaço de pau, e vamos ver aí o que se pode fazer. É lamentável essa situação. Amaral e Márcia, para vocês terem uma ideia, o núcleo de apoio à mulher que funciona nas dependências da Delegacia Especializada em Crimes contra a Mulher, Crianças e Idosos registra, por mês, cerca de 3 estupros de vulneráveis aqui na nossa região. É lamentável um dado estatístico dessa natureza. Uma outra informação aqui de Parintins é que ontem foi o primeiro momento de uma semana de atividades do Ministério Público Federal aqui em Parintins. Na tela do Agora. Dos procuradores do Ministério Público Federal, Tatiana Dornelles e Márcio Barrali, este último integrante do grupo de procuradores que participou das investigações da Operação Lava Jato, abriram ontem uma semana de atividade do Ministério Público Federal em Parintins. E as denúncias foram muitas. Nós não somos representados, o nosso dinheiro está indo para o ralo. A partir de hoje, os procuradores passam a receber denúncias da sociedade civil nas salas do Anfiteatro Amazonino Mendes, o Bumbódromo. Eram essas as informações aqui da Ilha Tupi-da-Barana. Volto com você aí no estúdio, Amaral. Obrigado, Tadeu de Souza. Tadeu traz para a gente informações lamentáveis também de Parintins com relação ao estupro de vulnerável. Fala de 3 casos registrados todos os meses. A gente pode dizer aqui com toda certeza que o número é bem maior, porque boa parte das famílias acaba não denunciando. E não denuncia exatamente com medo de represálias. Você percebeu, por exemplo, que a família da criança de 3 anos que foi estuprada por um adolescente estava sofrendo ameaças da outra família do adolescente que se sentiu indignada. Ou seja, além de sofrer o prejuízo psicológico, a família da criança ainda tem que ter medo de ser agredida pela família do adolescente que cometeu o estupro. Um verdadeiro absurdo que é muito comum no interior do estado, que às vezes a gente não tem nem conhecimento. Mas é importante dizer, a denúncia, ela existe para isso, para que esse tipo de situação não se repita, que o exemplo, infelizmente, tão negativo, possa servir de alguma coisa. E neste caso serve sim, porque a autoridade policial age para isso. 12 horas, 20 minutos. Vamos em frente com o programa da comunidade. Marcinha está prontinha aqui
para trazer aquele recado bacana para você que está nos acompanhando na capital e no interior. Você de Parintins, daqui a pouco, tem Tadeu de Souza na edição diária do Agora Parintins, 12h20. Márcia, com você. Já está mais do que comprovado que o ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar o ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares, processos inflamatórios e ajuda a diminuir o risco de desenvolvimento de alguns tipos de câncer. Traz benefícios para o sistema imunológico e ainda pode ajudar a melhorar a concentração e a memorização. E não é só isso, o ômega 3 da Divicon Pharma tem o melhor custo-benefício do mercado. Na compra de um pote, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Tá esperando o quê, hein? São muitos os benefícios do ômega 3 da Divicon Pharma. Você que toma ou precisa tomar o ômega 3, experimente o ômega 3 da Divicon Pharma. Nele você pode confiar. Agora você já sabe. Ômega 3, só o da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas redes de drogarias Angélica e Farmabem. E você já sabe, hein? Não troque de produto, troque de farmácia. Amaro, é contigo. Obrigado, Marcinha. 12 horas 21 minutos, já depois do intervalo. As imagens de um incêndio no São Jorge, zona oeste da capital, que deixou moradores apreensivos, porque as chamas por pouco não atingiram casas ali no entorno. Depois a gente volta com esse e outros destaques para você. Obrigado pela audiência. Fique ligado no SBT Canal 10. Esta é a TV em Tempo. Este é o programa Agora, o programa da sua comunidade. Até já!